Galera, aqui quem está falando é o esqueleto, a mente mais poderosa de todo o planeta. E quero lhe informar que a partir de agora, você não vai conseguir ficar parado. Tudo pronto? Agora vamos testar os graves. Somos CDs, o homem espetacular. Eu falei os graves. Ai, para, seu maluco. Desse jeito vai quebrar a estrutura do clube. Passa os médios aí, seu idiota. Esse forrozinho só faltou uma gata aqui do meu lado. Enfim, passa os agudos. Então bota música pra essas gatas dançar.